Distribuição Fox Filmes do Brasil. De volta ao Planeta dos Macacos. História de hoje, Fuga da Cidade dos Macacos. Versão brasileira, Tecnisson, Rio de Janeiro. O que será que aconteceu? Aqueles macacos, eles são quase humanos. O que houve com Bill? Bess. Jeff, onde está você, Jeff? Responda. Jeff, onde está? Olhe para as feras. Sua captura foi tão fácil que nem houve luta. Estavam esperando por nós como patos. Que estúpidos. Bom, pelo menos nos servirão como uma remessa nova de humanoides para nossos jogos de guerra. Todo o respeito devido, Dr. Zaius, o senhor sabe o que o Urco pensa a respeito do nosso trabalho. Certamente que sei. E o senhor ainda permitirá que Zira e eu fiquemos com os 6 humanoides que requisitamos para continuar com os nossos estudos do comportamento. A minha palavra sempre foi honrada. Nada aconteceu para mudar isso. O general Urco é um desajeitado cabeça dura. Zira, há gorilas por toda parte. Mas ele é. Imagine só, queria todos os humanoides só para ele, colocando as chamadas necessidades do seu exército gorila acima dos nossos mais importantes usos científicos. O general Urco é responsável pela defesa militar da nação Cília. Temos que admirar toda a sua dedicação ao dever. Com todo o respeito... Nós temos que encontrar o Bill. Para onde os macacos levaram o Bill? Para onde, Nova? Fale! Para onde os macacos levaram o Bill? Fale! Bom, consegui novamente, Dr. Zaius. Parece que sim, general. Essa caçada rendeu mais feras humanoides que nenhuma outra até agora. Excelente, general Urco. Simplesmente excelente. Pois é, como eu sempre digo e repito, os únicos humanoides bons são os enjaulados. Ou melhor ainda, os mortos. Esta é a sua opinião, Urso. Eu acho que se pode aprender muito com os humanoides. Aprender com eles? Que idiotice! Os humanoides não passam de uma praga e devem ser destruídos. Urco,
Você sabe muito bem que assim que um simples humanoide seja descoberto e que possua o dom da inteligência da linguagem verdadeira, eles serão totalmente destruídos. Até lá, nos utilizaremos deles como sempre fizemos. Mas que olhos bonitos! O que você disse, querida? A cor dos olhos deste humanoide são tão incomuns. Olá, olhos azuis. Gostaria de trabalhar com Cornelius e comigo, olhos azuis. Mas não é lindo, Dr. Zaius? A beleza está nos olhos do comportamento dos macacos, Ira. Dr. Zaius, eu gostaria de que olhos azuis fosse um dos 6 humanoides que o senhor prometeu a Cornelius e a mim. Prometeu a vocês? Aqui não existem humanoides para vocês. Dr. Zaius, eu gostaria de ficar com olhos azuis, por favor. Não. Por que não, general? Eu preciso de todas as feras humanoides. Os nossos grupos de trabalho estão desfalcados e estamos organizando novos jogos de guerra para a semana que vem. Mas temos humanoides suficientes para dividir entre todos os grupos que tenham necessidade deles. E nós requisitamos 6 humanoides para nossas experiências. Pois que apodreçam as suas experiências. E que apodreçam seus jogos de guerra. Silêncio! Não é apropriado que macacos inteligentes discutam em público. 20% dos cativos remanescentes irão para o destacamento de animais de estimação. 15% irão para o destacamento de trabalho animal. E 20% dos humanoides irão para o destacamento de preservação animal. Eu protesto! Como quiser, Urco. Mas minha palavra é lei. Hoje a sua palavra é lei, Dr. Zaius. Mas e amanhã? Quem sabe? Amanhã, nós, os gorilas, poderemos estar dando as ordens e não obedecendo. Pois eu lhe digo que é verdade. Olhos Azuis tornou-se um espécime extraordinário. Seus testes de resposta imitativa, compreensão matemática e a destreza manual Hopkins são simplesmente notáveis. Ora, Vera, você não estará sendo levada pelo entusiasmo? Não, de maneira alguma, Cornelius. Eu falo o que vi. Você faz com que as feras pareçam tão espertas quanto nós, macacos. Não, eu não quis dizer isso. Então, Vera, por que não faz com que a fera demonstre seu brilhantismo para nós? Mas será um prazer, Dr. Zaius. Muito bem, Olhos Azuis. Mostra esses símios descrentes como você é esperto. Que interessante. Impressionante. Mas isso não é nada. Vocês deveriam ver sua aptidão matemática. Eu gostaria de ficar e assistir, Zira. Mas tenho um encontro importante no Conselho Supremo. E eu já estou atrasado. Mas, Dr. Zaius, eu lhe prometo que ficará surpreso. Estou certo de que ficaria, Zira. Mas o dever vem em primeiro lugar. Boa noite. Gostaria que o Dr. Zaius tivesse ficado. Se Olhos Azuis é tão inteligente, acho que você deveria marcar uma operação exploradora em seus centros cerebrais. Você está maluco? Operar o meu cérebro! Ele falou. O humanoide, ele falou. Eu falei porque eu sei falar. Ele fala mesmo. Um humanoide falante. Um humano falante cujo mundo foi virado de pernas pro ar. Saibam que sou um ser humano falante e pensante. Como? Quem? Meu nome é Bill Hudson. Sou um astronauta de um outro planeta do sistema solar. Um planeta chamado Terra. Sentinela, o Conselho deseja expressar sua mais profunda gratidão a você. Muito bem, muito bem. Aprovado. Seu admirável ato de reportar o que ouviu é um exemplo de patriotismo símio no mais alto grau. Mais uma vez, a nossa gratidão. E agora pode voltar a seu posto. Se o que a sentinela narrou é verdade, nós precisamos agir imediatamente. Nós, desta Câmara,
Somos os únicos símios que sabem o verdadeiro perigo que os humanoides representam. Somos os únicos símios que sabem que há muito tempo os humanoides governaram este planeta. Os humanoides dominavam todos os outros animais, inclusive a nós. Mas os humanoides eram gananciosos, eram insensatos. Sua sede de poder causou a destruição de sua civilização numa guerra cataclísmica. E de seu pó, nossa grande sociedade dos macacos emergiu. Mas também está escrito que se os humanoides recuperarem a inteligência da língua falada, eles se tornarão novamente governadores deste planeta e novamente o destruirão. Ele e todos os humanoides devem ser destruídos imediatamente. Guardas, ponham a milícia em alerta total. Cerquem o laboratório. Cornélio, era a guarda de segurança. Deve ter surpreendido o Olhos Azuis falando conosco e relatou isso. Oh, o que é que nós vamos fazer? Só há uma coisa que nós podemos fazer. Cerquem o edifício! Guardem todas as saídas! Em frente! É o único caminho possível. Por que estão fazendo isso? Fazendo o quê? Ajudando-me a escapar, arriscando-se, colocando-se em perigo. Não temos certeza, mas de alguma forma eu sinto que matá-lo é errado. Vá, esta escada leva ao teto. Poderá escapar, mas precisa andar depressa. E vocês dois? Não se preocupe conosco. Pensaremos em alguma coisa. Espero que nos encontremos de novo. Talvez. Tenho certeza que sim, Olhos Azuis. Agora vá. Depressa! Para o laboratório! A fera humanoide deve ser capturada imediatamente. A sobrevivência de nossa civilização depende disso. Vá devagar agora. Eu quero ver esse beco. Pare. Que diabo é isso? Ora, não é nada. É uma loja de roupa. Tá bem, pode seguir. Devagar agora. Por aí, com certeza. Ele há de ser apanhado num beco, num galpão, em qualquer lugar por aqui. Esse animal parece ter quase a inteligência de um macaco. Eu cerquei todo o quarteirão, sargento. Nenhum sinal da fera humanoide. Deve estar escondido em algum lugar desta área. Eu sei.
Talvez a primeira patrulha o tenha localizado. Entre em contato com a sentinela do setor leste de novo, sargento. Sargento Lourdes, chamando o setor leste. Responda, câmbio. Setor leste, que deseja, sargento? Por acaso a patrulha localizou uma noia aí nessa área? Negativo, sargento. Nenhuma noia aqui nessa área. Mande vasculhar bem toda a sua área. Ele ainda pode aparecer por aí. Quando ouvirem, peguem-no logo. Ninguém conseguiu localizá-lo, não é? Devemos procurá-lo em outras áreas, sargento? Não, vamos patrulhar só o nosso setor aqui. Eu não creio que ele esteja longe daqui e acho que mais cedo ou mais tarde nós vamos agarrá-lo. Tenho certeza disso. Eu vou fazer uma nova revista nesse quarteirão, sargento. O senhor sabe, o general Urco prometeu promoção imediata para a dupla que conseguir prender a fera. Para aí! Socorro! Já localizou a fera, General Urco? Ainda não. Mas meus soldados estão bem espalhados. Ele nunca escapará. Saltem, espalhem-se! Procurem cada centímetro desse campo! Nós devemos estar chegando, Nova. Do jeito que as coisas estão, alguma coisa importante deve estar acontecendo. Vamos, Nova. Vamos descer e tentar encontrar o Bill. Eu também estou ouvindo, Nova. Deve ser algum soldado macaco. Depressa. Vamos subir na árvore. O macaco sabe que nós estamos aqui. Eu tenho que dar um jeito nele. Oh, Bill, o que, que você... Jeff, mas como foi que você... Não há tempo agora. Estão bem atrás de mim. Vamos indo. Para onde? E aqui está a última notícia. Todo possível está sendo feito para a captura da fera humanoide que fugiu. O general Lurco deu a sua garantia pessoal de que a fera será finalmente apanhada. Enquanto isso, todos os símios não essenciais devem se manter em suas casas. O toque de recolher que foi dado pelo Dr. Zaius permanece em vigor até segunda ordem. Oh, Cornélio, você acha que agimos direito deixando Olhos Azuis fugir? Talvez seja muito perigoso. Nós agimos direito, Zira. Matar apenas por matar é errado, mesmo que sejam apenas animais. Os humanoides têm o mesmo direito de viver que nós. Já nos livramos deles. Eu espero que sim, Jack. Sentinelas estão sendo procuradas para detalhes da busca. Nós somos apenas guardas aqui. Não se preocupem com as feras. Estão trancadas por esta noite. Os humanoides devem estar pensando que nós os abandonamos. Vamos fazer alguma coisa para ajudá-los. Só mais um pouquinho, Bill. Nós conseguiremos. Vamos. Vamos apanhar aquele caminhão. Colocaremos os prisioneiros atrás. Boa ideia. O que quer dizer com a fera fugiu? Procure-a. Está me ouvindo? É uma ordem. Jeff, o
que faremos com aquelas jaulas vagões? O que tem as jaulas? Se nós as deixarmos, os macacos conseguirão recapturar os humanoides. Com essas jaulas vagões, eles não conseguirão. Rápido! Eu não quis dizer ao pé da letra. Será que você não tem miolos? Você devia ter deixado um guarda aí. Mas como pôde ser tão estúpido? Deixar os prisioneiros sem uma guarda? Não ouse me chamar de estúpido. Eu não sabia que o prisioneiro estava nessa área. Ora, você não sabia. Ah, general, o caminhão foi localizado subindo a estrada que leva ao parque da cidade. Então, o que estamos esperando? Vamos embora. Muito bem, esse aqui parece ser um ótimo lugar. Empurrem! Empurrem mais! Não podemos, senhor. A estrada é muito estreita. Então, tio do caminho. Sim, senhor. Mas levará algumas horas, pelo menos. Um soldado gorila deve cumprir o seu dever, a qualquer preço. Se houvesse algum modo de ajudarmos essa gente a se defender dos macacos... São todos uns desajeitados. Tem razão. Nós temos que encontrar um lugar seguro onde eles possam viver. Mas onde? Ah, eu não sei. Amanhã vamos explorar o terreno. Iremos ao norte e veremos o que há por lá. Os humanoides vão precisar de fortificações, não importa o lugar em que fiquem. Como aquelas rochas, colocadas juntas e arrumadas com precisão, darão uma boa defesa. O suficiente para eles se defenderem de um ataque dos macacos. Está sonhando... Precisamos de instrumentos apropriados para cortar. Espere um pouco. Acabei de me lembrar. Nosso raio laser. Nós o usamos para cortar rochas, para tirar amostras. Eu estou certo de que cortaria aquelas pedras. Ele pode fazer muito mesmo por nós. Está no fundo do lago com a nossa estacionave, lembra-se? É claro que me lembro, mas isso não significa que não possamos tentar reavê-lo. É claro, Jeff. Tem toda a razão. Eles podem ter escapado dessa vez, mas eu agarrarei aquelas feras e vão me pagar, custe o que custar.